dia, amigos do Reviramundo. Estamos aqui saindo de nossa pousada. Hoje é 17º dia. É uma sexta-feira. É 21 de dezembro, né? E estamos saindo aqui da nossa pousada. Ficamos nessa cabana aqui em Cochrane. Hoje nós vamos fazer o passo Tiritico e vamos adentrar a Argentina por Los Antigos. Vou auxiliar a Estela aqui a dar ré na moto para nós partir para mais um dia de viagem. Dizem que a estrada é muito linda, essa estrada em direção ao Tiritico, e vocês vão acompanhar conosco aí, tá bom? É isso aí, pessoal. Mais um dia de aventura do casal Reviramundo, partindo de Cochrane, Chile. Aqui saindo então da Cabanas Rogeri. Vamos ao posto e depois estrada. Então, pessoal, estamos aqui abastecendo. Não filmamos comumente o abastecimento. Gasolina aqui 93, a mais barata nesse ponto está 1.404 pesos. Se fosse 1.700 pesos daria 10 reais. Aí vocês façam os cálculos aí. Tá 170 por 1, mais ou menos. Isso aí dá uns 8 reais, mais ou menos. O mais barato que nós achamos é em torno de 1.300 pesos, 1.250. Mas gira entre 7 e 9 reais o preço da gasolina aqui no Chile. A hospedagem nós estamos pagando de 35 a 60 mil pesos. Considerando que 17 mil pesos são 100 reais. Então as hospedagens mais baratas aqui no Chile estão girando em torno de 200 reais. Então, meus amigos, saindo de Cochrane, depois de abastecer e do tanque da minha moto tomar outro banho de gasolina. Não tem. Quem vem pra cá já sabe disso, e quem não vem, se prepare. Quem é meio Nutelinha com essa moto, todo abastecimento os caras tem que derramar gasolina no tanque da moto. Caras são as lorpas nesse sentido. Dá uma sensação aqui nessa descidinha. E é ruim de... Aí, pessoal, estamos num siga e pare aqui em cima da montanha, ó. Não tem guarda-rei, não tem nada. Olha que visual bonito. Show de bola. Aí pegar um pontinho lá, quanto mais teu bracinho curtinho. Filmei a Estela lá embaixo, nem sei se apareceu. Ela abanando, daí eu disse pra ela, vai só. É só um pontinho, quanto mais ver mexer o braço abanando lá pra vocês. Agora estamos voltando de novo, ó. Passamos lá em cima, lá, ó. Viemos de lá. E com certeza ali embaixo já tá a ponte do Rio Baker. Acho que é o Rio Baker esse, hein? Mas o Rio Baker é azulzinho lá de cima. Agora eu olhei e já vi ele com uma água mais caldosa, não sei. A gente chama de feio pelo comparando aqui, né? Nossas águas lá tem outra cor no Brasil. Puente Chacabuco. Rio, não, é Chacabuco, viu? Por isso que não é o Baker, ó.
Por isso que ele tem essa outra cor aqui, mais barrenta. Se é que dá para chamar isso de barrenta, é uma água mais cinza um pouco. É que do rio Baker é totalmente azulzinha a água. É, pessoal, hoje é o 17º dia de viagem. Estamos seguindo ali de Cochrane em direção a Los Antigos, na Argentina. Essa aqui ainda é a carretera austral. Na verdade, a gente retorna lá de Viraorix para sair, o Rinks. A gente retorna para sair da carretera, é uns 300 km. Tem um passo um pouco antes, o passo Robalo, nós optamos por não fazê-lo. Estamos aí na carretera, curtindo ainda o visual dela em sentido contrário. Vamos aproveitar, pessoal, para fazer um pequeno resumo da nossa estadia no Chile. Então, nós percorremos o Chile aí durante 12 dias. Nós adentramos lá pelo Passo Cristo Redentor, lá nos caracoles chilenos. A partir daí, nós rumamos sentido sul, dentro do país. Nós saímos então da Argentina, na cidade de Uspallata, e demoramos 4 dias até chegar ao início da Carretera Austral. Foram 4 dias que nós conhecemos então 2 vulcões. Nós conhecemos o vulcão Vila Rica, em Pucón, e o vulcão Osorno, na cidade de mesmo nome. Nós também conhecemos muitas pessoas incríveis. Nossa experiência no Chile pode-se dizer que foi 100% positiva. Conhecemos também o pessoal do motoclube aí, os Cabaleiros Negros, e fizemos aí algumas novas amizades. Quando nós iniciamos propriamente a Carretera Austral em Puerto Monte, nós demoramos 8 dias, pessoal, até nós adentrarmos novamente em solo chileno neste dia. Desses 8 dias, nós podemos desconsiderar um dia que nós ficamos parados devido a uma chuva intensa lá em Hornopirén. Foi praticamente o início lá da carretera. Mais 2 dias agora nós utilizamos retornando pela carretera lá do final dela até chegarmos aqui no Passo Chilitico, onde nós adentramos a Argentina pela cidade de Los Antigos. Olha aí, pessoal, isso é Carretera Austral. Aí você olha para o lado, tchanã, esse é o rio Baker. Olha as montanhas nevadas lá, e lá a dona Estela Mari sumindo no mundo. Ciclistas, é. Opa! Eles cumprimentam a maioria. Só que às vezes, agora nós estamos devagar, mas o cara tá fincado aí, não, setentinha. Tirar a mão do guidão é pedir para levar um. Dar uma chacoalhada e tomar um mini ataque cardíaco. Olha aí, pessoal, olha essa água aí. Se pegar, né? Aqui, ó.
Tem tanto lago que não duvido mesmo que seja outro ali. É um lago do lado do outro, passa um, anda uns quilômetros e encontra outro. De lá pra cá ele era bem escondido, a gente não conseguia ver. Olha que visão da estrada ali, daquelas montanhas nevadas, ó. Que show de bola esse aqui. Esse trecho aqui nós descemos todo da carretera austral e estamos retornando agora para acessar o Passo Tiritico. Lá está o quadro. É bonito. Não, é esse primeiro aqui, errei de novo. Lá já deve ser o General Carreira. Esse aqui embaixo aqui, ó, é o Lago Negro. E lá adiante eu presumo que já seja o General Carreira já. Que daí então nós devemos estar perto do entroncamento ali, do cruce, como diz eles, o cruzamento. O mundo visto de cima é mais bonito. E aqui tem aquela na descida as costeletas, aquelas de novo. É, eu imaginei esse primeiro lago aqui, o Lago Negro, e lá já deve ser o General. Já deve não, é o General Carreira. Que depois do lado da Argentina ele se chama Buenos Aires. Lago que nós já comentamos que tem praticamente 2 mil quilômetros quadrados de extensão. Aqui, ó, pessoal, agora nós vamos sair da carretera austral e vamos pegar a 265. Nós viemos dali. E agora, esses dias atrás. Aí, ó, 115 quilômetros até Tiritico, Puerto Guadal, 9 quilômetros. E aqui, então, para nós agora é a estrada nova. Vamos ter novas imagens, tudo indica que promete isso aqui, hein? Porque nós vamos margeando em vários trechos esse lago, General Carreira. Aí, pessoal, a visãozinha bem mais ou menos. Bonito, né, amor? Eu e a Estela ficamos nos conversando aqui nos intercomunicadores. E às vezes eu vejo ela tá lá na frente e só diz assim, uau! Quando eu vejo uma visão nova depois de uma curva, olha aí. Esse lago aqui, eu já tinha dado essa informação, acho, no vídeo anterior. Segundo os chilenos aqui, tem a profundidade máxima em alguns pontos de 580 metros. Passo Tiritico, a estrada chilena 265, ruta 265. Estamos cruzando a cidade de Puerto Guadal, isto? Não estamos com maps. Tentando se guiar pelas placas. O que está ali? Tiritico, à direita. É, vamos voltar. A sensação. Sensação é que está voltando. Estamos só pelas plaquinhas. Resolvi tirar um pouco do celular aí dessas questões aí da poeira, botar ali direto. Na verdade as estradas para cá bem sinalizadas, né? Ó, Tiritico 106 km. E de volta ao Rio, só no centrinho da cidade aqui. Tem um asfaltinho. As árvores não mostram, mas é a Senhora Cachoeira descendo.
Se pegar, pegou. Se não, é privilégio de quem veio. Ó o gaúcho. Mas, gaúcho, velho. Olha aqui. Vamos parar aqui e fazer uma foto. Lá, dona Estela desembarcando da moto. Agora, olhe o visual, pessoal. Coisa mais linda. E aí? Que vista, hein? Esse é o hippie que nós queria. Olha aí que show de bola, pessoal. Que espetáculo. Vamos ver o lado de lá agora. Coisa mais linda. Pessoal, aqui largaram umas pedras aí, as britinhas aqui. A moto dança um somebody love aqui. Aí tem que descer devagarzinho aí, pra quem não se afirma e demais. Trecho da estrada agora tá muito ruim aqui. Paramos em cima da ponte aqui para ver o visual. Mas tá complicado, senhores. E tá longo o trecho de estrada ruim. Mais uma ponte. As pontes têm sido nosso refúgio de descanso, né, amor? Entre uma brita e outra. O cenário é bonito. Mas pegamos um trecho ali, acho que uns 15 quilômetros. De chorar nos pés da égua. Ai, ai, ai. Mas isso é a experiência da gente. Não quer dizer que seja tão difícil para os outros. Eu tô. Um conselho que eu dou para quem vem para cá: abolir esse baú de metal traseiro aqui, que é um peso do cão, isso aqui. Muda o centro de gravidade da moto totalmente. Fica um alto. Aqui já começou de novo, ó. Pessoal, mais uma vez nós vamos pedir desculpas aí pelo posicionamento da câmera, mas realmente com as condições da estrada aí ficou para nós bem difícil a fixação da câmera e que ela se mantivesse num posicionamento adequado. Nós acabamos percebendo esse posicionamento errado praticamente no retorno da nossa viagem, quando a gente começou a olhar os vídeos, mas vamos melhorar isso aí para o futuro, para uma próxima viagem.
Aí, pessoal, e as motocas. Paramos no mirante. A estrada oscila entre ruim, horrível, péssima e às vezes excelente, que nem esse trecho aqui. Mas agora, nos últimos trechos, estão pegando bem mais estrada ruim do que boa. Vamos lá no mirante, lá eu faço um outro take lá. É bonito isso aqui. Lá, pessoal, deixamos as motocas lá. E olha o que é isso aqui. Que coisa linda. Que espetáculo. É bonito, né? Pelo que eu estava lendo ali em cima, aqui tem extração de ouro, prata e outros minerais. Uma reserva aí que seria capaz de fornecer material para os telefones da América Latina durante todo o ano 2025, até 2025. Mais os carros elétricos, mais os chips de computador. Um monte de explicação lá. A estradinha lá onde passa lá, ó, adiante. É bonito esse cenário aqui de platô aqui. Estamos chegando, pessoal, em Tiritico. Vamos ver se compramos um refri, alguma coisa para comer, um pão que nós temos ali. Que foi ali? Aqui, pessoal, a marca do Tiritico, Tierra Mágica Bonita. Tiritico. Então, pessoal, acabamos de fazer o nosso almoço, almoço/barra lanche, né? Na cidade aqui de Tiritico. E agora estamos nos dirigindo à fronteira. E posterior, Los Antigos. Fomos comer um lanche ali na praça. Compramos no mercado as coisas. Pensa numa ventania do lado desse lago ali. Alô, se for isso aí, os ventos, vamos sofrer. Cidadezinha aqui até que é bem charmosa, né? Bem organizadinha. Dessa forma o Chile ficará para trás. Hoje entraremos então na Argentina e, ao que tudo indica, só ingressaremos no Chile lá embaixo para chegar no Ushuaia.
só para atualizar vocês, já estamos na Argentina, já fizemos a aduana, a imigração, tudo. Deu uma paradinha ali em Los Antigos, estava fechado antes de junho. Como nós ainda temos uma reservinha de valor, resolvemos seguir. A minha GoPro está com pouca bateria, mas só para vocês verem a mudança aí da paisagem. Aqui já está uma paisagem desértica. Já está aquele pampa que a gente conhece lá no Rio Grande do Sul, mas lá não é tão árido que nem aqui. E do outro lado aqui é a lagoa. Não sei se já é o, ainda é o lago Tito General Carreira, que é o Buenos Aires, né? Mas enfim, estamos em Rutas Hermanas já, direção ao sul. Saímos de Los Antigos agora em direção à cidade de Perito Moreno. Lá nós vamos decidir o que fazer. Moreno aqui, ó, até um ventinho de nada aqui, tá dizendo pra Estela, daí dificulta andar de moto, dá uma olhada nas árvores aqui. Vai ter que cortar alguns take aí, porque às vezes em quando o cara toma um cagacinho, vira o rosto de inopino. O cara tá filmando, quer olhar pro lado pra câmera virar junto. Eita. É muita costeleta aqui. Aqui, embretei. Pera aí que... Não, vai pegar sim, vamos ver. Ah, é pedra e costeleta. A moto não para, não. Tem aderência aqui. Que complicou. Complicou a pilotagem. Aí nas curvas é o que mais tem as britas. Aí é cansativo. Ah, tá louco. Não te ouvi, agora conectou. Aí complica o coreto. Estávamos elogiando demais a estrada. O cara se emociona nas curvas e tem umas pedras tudo soltas.